Adventure Pulverizadores, junto com o homem do campo. Olá, mais um informativo Adventure. Hoje eu, Wesley, vou apresentar para vocês, você produtor rural, você lojista que está precisando de um atomizador para sua cultura de fruticulturas diversas, desde uva espaldeira, né? Se você tem goiaba, se tem lixia, né? E assim por diante. Esse é o atomizador 500 litros com hélice de 550 milímetros, muito indicado para tratores menores, tratores agrale, né? Que tem a rotação de 1000 RPM, mas dá certo também para outros tipos de tratores fruteiros, né? Que é a rotação 540, né? Então, nós da Adventure Pulverizadores temos o melhor produto para você. Vamos lá então conferir comigo, né? Com o Wesley, esse equipamento que você tá assistindo esse vídeo. Esse equipamento ele vem o quê? Ele vem um regulador de pressão com válvula de alívio geral, como vocês podem estar vendo. Você consegue aumentar e diminuir a pressão e a vazão desse equipamento. Além disso, ele vem com uma bomba de 40 litros por minuto. Acompanha reservatório de água limpa, caso queira lavar, tá descontaminando, você consegue estar descontaminando com esse reservatório de água limpa. Cardan da linha 1000 com protetor, tá vendo? Ele não machuca o funcionário. Acompanha filtro com válvula de fechamento, você puxa para trás, ele já corta a água do tanque que vai para a bomba. Isso é uma novidade da Adventure. Toda a transmissão, como você pode ver, né, que é por correias, eixos. Tanque em polietileno não, perdão, em fibra de vidro, tem uma maior durabilidade. Tampa, tela filtro, vai acompanhando que vem nesse equipamento. E eu garanto que nós temos o melhor preço do Brasil, hein? Entre em contato, o WhatsApp já está aparecendo aqui embaixo. Já ligue para nós, entra na descrição desse vídeo e já vai entrando em contato conosco. Todos os bicos em metal, anticorrosivo. Uma atenção, ó, todos têm um registrinho atrás. Você consegue fechar um bico. Se você não quiser utilizar esse ou quiser fechar um lado só, né? É óbvio que você vai conseguir fechar no regulador de pressão lá, mas você consegue fechar individualmente cada bico. E a angulação, você consegue angular o bico para baixo ou para cima, todos eles para baixo, todos eles para cima, ou espalhado com o leque, que você vai ver o funcionamento. Tem as pás para você estar podendo direcionar o ar melhor. Olha essa hélice, dá uma olhada na angulação dela, né? A angulação dela permite ter uma excelente ventilação. Então, é um equipamento completinho. Esqueci de falar para vocês também, vem com pneu aro 13, como vocês podem ver que ele é largo, né? Ele vai estar podendo andar em terrenos que tem, né, certos obstáculos. Então, esse é o nosso atomizador 500 litros Tornado para fruticultura, hélice de 550 milímetros, que eu tenho certeza que você vai se impressionar com a qualidade dele. Vamos agora ver ele funcionando no trator para você ter a certeza absoluta que está escolhendo o melhor equipamento. Um abração. Antes de finalizar, não se esqueça já de dar um like nesse vídeo, se inscrever no nosso canal do YouTube, né? E nossa fanpage, né? Se cadastrar para estar podendo receber as novidades. Um abração. Agora vocês vão poder ver a eficiência do atomizador 500 litros para fruticultura. O Fernando vai me auxiliar. Pode ligar, Fernando. Adventure Pulverizadores, junto com o homem do campo.